Boa tarde, galera. É com imenso prazer de poder estar aqui novamente com vocês, brincando, nos divertindo, fazendo as coisas que a gente sempre gosta de fazer. E eu tô aprendendo a tocar o saxofone, galera. Eu peço a vocês que tenham um pouco de paciência, porque a gente sopra para Deus. Se vocês gostarem, vocês batem palma. A Amigos e gente amigas que me busca acompanham na rede social, fazer as Juventude coisas Sadia. Essa conforme Deus semana a Assembleia permite de que a Minas gente vai faça. votar o Cada projeto de um minha com cada autoria dia, e de outros com companheiros cada que problema, proíbe a apreensão porque do todos nós veículo temos por problemas. falta de E pagamento do galera, IPVA. Você não pode ter o seu bem eu quero falar apreendido, uma isso eu falo sinceridade há para anos, vocês. por falta de Eu não sou pagamento do pastor, IPVA. eu não sou Como missionário, comparar? É a mesma coisa da eu não sua sou casa profeta, estar eu não sou no IPTU Messias. atrasado. Eu E o sou prefeito antes não de deixar ser você entrar esse para o ouvir comediante. você Eu utilizar sou essa casa. Então, um a homem partir que dessa gosta de semana, honrar a entre em palavra de contato com o deputado Deus, que de você fazer as votou, coisas para peço o Deus, apoio de dedicar a desse Deus deputado minhas para o projeto do brincadeiras, deputado Alencar da Silveira Júnior, que meus proíbe a sopros, apreensão de veículos. Nesse período de as coisas que a pandemia, gente nós não faz podemos e dar coloca lucro nas mãos para é de os pátios, Deus. para os É guinchos. isso que eu É tenho hora feito, galera, de para ajudar, não vocês, é hora de para todos faturar. vocês. Vai ser Avisando a proibido vocês, a apreensão aconselhando a de qualquer vocês veículo que o por fim falta do pagamento do IPVA. E eu quero desta lembrar, geração dentro estava fechado, está muita próximo, gente não bem recebeu o próximo, seu documento porque deste ano é assim por que é estar tendo o feito, seu carro é apreendido. assim que é É a falado, indústria dos é assim pátios que é que nós mostrado as vamos Escrituras acabar Sagradas de aqui em Minas Deus. Gerais. Eu não sou Conto pastor, com o seu e como eu apoio. tenho dito, Esse não sou dá profeta, resultado. eu não sou Messias, como eu tenho mostrado a vocês. Eu sou esse mero cidadão brasileiro que acredito na palavra, nas escrituras sagradas de Deus. Eu não sou nenhum que está criticando a vida de vocês. Se vocês têm a vida de vocês e acham que a vida de vocês é uma coisa certa, que vocês já não precisam de Deus, que vocês não fazem mais para Deus, que vocês não precisam das escrituras sagradas de Deus, porque vocês já sabem o destino de vocês, porque eu estava olhando, galera, e fazendo uma análise naquilo que eu estava olhando, e tento salvar, a gente tenta salvar a família da gente, a gente tenta salvar o lar da gente, a gente tenta, mas de que adianta eu tentar se as pessoas não querem? Ser salvo pela Thank you.
Yeah.